Perfume, tudo importante. Perfume, desodorante, energética, tudo vende energética. Mas então ele tá, aquele bebom lá já deve estar aí. Deu um problema danado. Aquilo está interditado pela justiça. Dinheiro de todo mundo. Aquilo é furada, porque os de baixo. E pega não tem uma parte de dinheiro, mas você não quer pagar. Quanto ketchup passa?